De Minas recebeu no fim de semana competidores da região e até de fora do estado para a 8ª edição do campeonato de Kung Fu Open Patos. O esporte milenar que nasceu no norte da China tem ganhado admiradores no Brasil. São mais de 100 medalhas de primeiro, segundo e terceiro lugar, sem contar os dois cinturões, que são de outras duas categorias de peso. O evento Open Pato já acontece há 8 anos na cidade. São vários atletas de cidades do Alto Paranaíba e até de fora do estado. O Kung Fu exige assim, uma resistência física boa, um alongamento. Então, assim, a gente trabalha muito essa parte de física para a gente conseguir adaptar um atleta para estar fazendo as formas. A gente olha e a gente fala assim, ah, mas uma forma não é tão fácil de ser feito, mas é possível de fazer. A gente já tem campeão brasileiro, internacional, sul-americano, nacional, na modalidade aqui em Patos de Minas. Então, o treinamento ele é muito focado e ele é, como você diz, ele é milenar, né? E o Kung Fu, ele exige do corpo, né? Mas hoje a gente precisa disso. O Kung Fu, ele te tira de onde você está e te leva para um outro nível diferenciado para você conseguir executar as formas. Esse é o diferencial do Kung Fu. O mestre em Kung Fu, Marcos Salem, é da cidade de Sertãozinho, São Paulo. Ele começou a lutar aos 8 anos de idade. Hoje, ele tem 55. Uma ótima iniciativa. Eu fui convidado o ano passado e não pude vir. E esse ano eu fiz de tudo para vir, porque esse professor aqui de Patos de Minas, Edivaldo, ele tem uma força de vontade muito grande, só que precisava de um apoio. E ele me procurou e eu estou dando esse apoio para ele, porque vi nele uma qualidade de mim no passado, quando eu comecei. Aquela força de vontade. Então hoje, se você tiver uma força de vontade e tiver alguém que te dá aquele empurrão, você consegue sobreviver numa arte marcial que hoje é considerada amadora no nosso país. Para adquirir experiência, Shifu Diego já viajou para o país de origem do esporte para aprender. No mês de julho, ele faz mais uma viagem. O faixa preta irá ficar 15 dias na Mongólia. Fui na China no ano passado, fiquei aproximadamente 3 meses lá. Fui treinar com o grão-mestre Roger Shou, que é um dos ícones do Sui Jiao hoje no mundo. Discípulo direto do Shen Tung Shen, que foi um dos lendários do Sui Jiao. E fui lá buscar conhecimento, aprimorar mais as minhas técnicas na própria China mesmo, em Taiwan. Eu recebi um convite do meu grão-mestre, que vai ter um congresso, na verdade, na Mongólia, onde que foi o berço do Sui Jiao, e eles me convidaram para estar representando o Brasil lá. E a gente vai estar discutindo sobre como que a gente pode crescer a modalidade no mundo todo. E eu fui um dos sortudos, né, a representar o Brasil, para estar indo com ele. Os chutes, socos e algumas quedas são baseados em alguns movimentos de animais. A sincronia dos movimentos são impressionantes. A gente tira da movimentação, né? A gente fala assim, o rungá, que é a movimentação do tigre. Para fazer um tigre, uma movimentação mais firme. Temos o dragão, leopardo, louva-deus, fênix, e assim como muitos outros. E a gente vai olhando eles fazendo e a gente vê. Você tira a noção do que é o mesmo movimento que o animal faz, para um ataque, para uma defesa. E tem as outras também, que já não são tão assim baseadas nas formas de animais. Que é o Wushu moderno, que a gente tem hoje, o Wushu moderno também, que é uma novidade para este ano. E tem o que a gente olha, você olhar, o menino vai estar fazendo a forma, que é como se ele tivesse bêbado, que é a forma do bêbado, que é o cati do bêbado. Então, Patos hoje, a gente trouxe bastante variações para o campeonato Patos Open este ano. Rafael Fernandes é campeão brasileiro e mundial. Já participou de campeonatos famosos como Pan-Americano, Mundial, Internacional, Interestadual, Brasileiro e Circuito Regional. Ele veio trazer uma amostra do seu talento. Primeiramente, dizer para quem está começando, muita dedicação, força de vontade que vem em primeiro lugar e correr atrás, porque nada vem fácil, nada cai do céu. Tudo se tornará fácil a partir do momento que você lutar por ele. E você tem que ser merecedor por ele. O Kung Fu vai muito além de só movimento e técnica, explica o grão-mestre Marcos Salem. Precisa da força de vontade, né? O Kung Fu ele é baseado na vida do ser humano. E todo ser humano tem dificuldade. Então ele tem que aprender a ter essa dinâmica de atravessar todas as dificuldades para se desenvolver bem no Kung Fu.